cấp cao như Amazon negotiate thành sales, provide sales. O corte de madeira, a derrubada de madeira na Amazônia é um serviço ecossistêmico? Um serviço de provisionamento? É uma pergunta. A segunda pergunta, são duas perguntas, tá? As espécies de plantas ameaçadas, descritas, né, pela ENINE, com nenhum aparente papel no ecossistema, no serviço ecossistêmico, né, estão de acordo com essa plataforma, né, como são tratadas nessa plataforma? Mais especificamente, essa proteção delas impede a produção de algum ecossistema, de algum serviço ecossistêmico. Então, como lidar com essas espécies ameaçadas? Então, são duas questões. Voltando a responder, a gente teve que fazer por recado, não sei se eu entendi direito. A primeira pergunta com relação ao corte de madeira se é considerado um serviço. Sim, porque vocês estão usando a plataforma, né, do Milênio, e também a definição de serviço ecossistêmico segue a definição do Milênio. Então, nesse caso, né, o corte da madeira na Amazônia, ele pode ser considerado um serviço ecossistêmico, né, um serviço de provisionamento? Então, se eu entendi direito, na verdade, o que a pessoa quis perguntar, o corte da madeira na Amazônia ou em qualquer outro lugar vai depender de onde isso está sendo feito, porque na verdade o corte em si não é um serviço, porque o serviço é a madeira, né? Então acho que também tem uma questão aí, são coisas diferentes. Então, o corte em si, a ação em si não, mas a madeira que é, que é utilizada. Agora, eu não sei se a pessoa também está interessada em saber a questão, assim, qualquer tipo de corte feito em qualquer área, enfim, acho que, que nesse sentido não. Eu acho que é no sentido mais em áreas que sejam talvez destinadas ao corte seletivo ou a um tipo de atividade que permita isso. Com relação às espécies ameaçadas, né? Também não, a ideia não é, a ideia da plataforma, ela segue dentro do que está sendo abordado também nas palestras de hoje, a gente tentar fazer uma abordagem, uma mudança de paradigma. O professor Constanza colocou algumas figuras interessantes, da intersecção entre esses assuntos que a gente vem trabalhando ao longo do dia e da importância que isso tem nessa mudança de paradigma. O que a gente tem tido até algum tempo atrás são as visões separadas de economia, de sociedade e de meio ambiente, quando na verdade o que a gente está buscando já tem algum tempo e o que a gente tem como plano de fundo dentro da plataforma é aquela figura que ele mostrou de que a natureza, na verdade, é um todo que inclui também a parte social e a parte econômica. Então, considerando isso, a gente pensar no corte de espécies ameaçadas, terceiro, acho que não sei se eu Eu entendi a pergunta como corte das espécies ameaçadas, mas a conservação das espécies ameaçadas, se elas não seriam um problema que impediria a produção de serviços ecossistêmicos? The value of the intact forest in terms of all of the services that it produces is much higher generally than the value of the timber that comes from the forest. Traditionally, forests were managed, and in some places still are managed, purely for the production of trees. But the fact that we're saying the ecosystem services concept is that's not maximizing the social value, the contribution of those systems. And if you leave the system intact, the value of the services that it produces
intact is much, much higher. There's several studies that show that. So it brings a different way of managing forests, particularly tropical forests, particularly the Amazon. We're not really maximizing the contribution to well-being by cutting the trees, or at least not cutting them in the way that we intended. So you need to take that into account. Not that the trees are not the visual surface, they are. But what are all the other surfaces that are also going on if you don't cut the trees? The biodiversity, all of that long list of services are much more valuable generally. Bem, uma pergunta agora para o professor Pondizzi. Professor, tendo o senhor começado a trabalhar em Broa desde 1971, alguém conhece o senhor há mais tempo que eu, hein? Foi Claudete? Quer saber, Claudete? Batalhado ao longo do tempo, tentando frear a eutrofização e tendo assistido à progressão da mesma ao longo desses 40 anos, quais as reais chances de manejo da represa do Broa? A hoje maior conscientização e vontade dos... Ah, ela assinou aqui, Odete, também. A hoje maior conscientização e vontade dos tomadores de decisão? Ó, essa veio assinada. Responde em inglês ou português? Como é que você pode ser em português? Português, tem. Bem, é o seguinte, Odete. Realmente, até 2014, a represa do Broa tinha condições ótimas de qualidade de água, porque nós temos um controle mais efetivo sobre tratamento de esgotos, mesmo fotos não pontuais que eram controladas pelas vetlantes. Em 2014, nós tivemos uma mudança climática muito drástica no estado de São Paulo, e particularmente nessa região, com uma queda muito brusca na precipitação. A precipitação anual, que era de 1.500 milímetros, passou a 900 milímetros, especialmente em período de inverno. E ocorre que também houve um aumento bastante acentuado da temperatura da água. Eu tenho uma sonda que mede a cada minuto a temperatura da água na represa. E especialmente nos meses de inverno, junho, julho e agosto, a temperatura subiu 2,5 graus acima da média histórica de 40 anos. E isso é muito grave. Quando chovia, normalmente, durante os períodos de precipitação, como o solo é um solo de arenito, havia uma grande input de sílica na represa, o que estimulava o crescimento de diatomáceas, um gênero de erosina, muito bem conhecido, a orcoseira. Ocorre que com a queda na precipitação não houve mais input de sílica e nós tivemos também a infestação de cilindros permóxicos, a cibosque, que é uma alga crescia em lagos africanos em profundidade e hoje ela está espalhada em todo o mundo. Ela se desenvolve em temperaturas mais elevadas, é um invasor altamente competente do ponto de vista fisiológico, porque regula a sua posição da coluna d'água em função da luz, da disponibilidade de luz. E, portanto, houve um florescimento muito alto dessa cianobactéria. Para ter uma ideia, a clorofila, que era 10, 15 microgramas por litro, passou a 100, de uma única espécie. Bom, nós, para reverter essa situação, nós estamos acentuando o monitoramento, em primeiro lugar. Nós estamos trabalhando nesse master plan para, de todas as formas, aumentar a biodiversidade da bacia do NRAC, portanto, aumentar os feedback controls nos rios e nos processos de input na represa. E, por outro lado, estamos trabalhando em tecnologias para resolver o problema dessa infestação. Uma das coisas que eu tenho feito em laboratório, que tem funcionado muito bem, é usar argila,
porque a região tem muita argila por causa das derrames basálticas que vem aqui, umas algas muito finas que se precipita e precipita no fundo essas algas isolando o sedimento. Então tem sim jeito de fazer uma reversão, dá para fazer uma reversão no processo. Nós estamos trabalhando ativamente nisso, porque primeiro tem que, e veja, o que aconteceu no verão, no inverno de 2014, é que nós tivemos que fechar a represa por 2 meses para a recreação, que teve um prejuízo enorme, porque a recreação, como eu disse, é um serviço muito importante para a represa, na região. Você tem 15 mil turistas no fim de semana na represa, e nós tivemos que fechá-la por 2 meses porque as algas produziam substâncias tóxicas, essas seringas ferrosas, e portanto havia um problema sanitário. Nós estamos trabalhando agora também para determinar vírus na água, que é um outro problema sério que tem, não só nessa represa, mas em muitas outras. Claro que tem que trabalhar mais e procurar entender melhor todo o processo de degradação que ocorreu, para poder aí verificar qual é a recuperação do sistema. Um outro sistema de controle que nós estamos estabelecendo, que funciona bem, é diminuir o tempo de retenção do reservatório, que também é importante, e com isso se pode melhorar rapidamente a qualidade da água. Ok. Bem, a próxima questão é para o professor Constança. Considerando que a economia é diferente de mercado, e a avaliação de unidades econômicas é diferente de commodification ou mercado. Então, como é possível prever o estabelecimento de um mercado ou de commodities, especialmente em uma sociedade capitalista, uma vez que existe avaliação em unidades econômicas? Que tipos de instrumentos poderiam servir para esse propósito? Ok, I think I have enough questions for today. Eu acho que já temos. I'm not sure I understand the question here. Just reiterate. Market valuations and the broader valuation of non-market uses of services. So we're talking about public goods. I mean, one way to think about it is you think about closer. No. Can you hear me? you can think about two axes and different types of goods, different types of goods. One is their rivalness. So whether one person's use of the good or service prevents other people from also using them. So conventional market goods are rival goods. You know, finding a tomato became the same tomato. But most ecosystem services are non-rival goods. If you benefit from a good climate, I can also benefit from a good climate. It doesn't take away from those benefits. The other axis is excludability, how difficult it is to prevent people from benefiting and sort of charge them something. And market goods are excludable. You know, I can prevent you from benefiting unless you pay me something. Ecosystem services are often non-excludable. It's very difficult, if not impossible, to exclude people from benefiting. So the market only really works well for rival and excludable goods. For non-rival, non-excludable goods, various combinations, the market is not a very good allocation mechanism as a cultural institution. And we need to do something different. That doesn't mean that the non-rival, non-excludable goods are not valuable. They contribute to human well-being in various ways. But it's very difficult to market, you know, climate services. And they shouldn't be marketed, so we need to deal with those in a different way. And that's what this idea of common asset trust. There have been a whole range of mechanisms for doing this.
And Eleanor Ostrom won the Nobel Prize in Economics recently for her work on common asset management. So in traditional cultures, they've developed ways of managing these common assets in a way that maintains their sustainability and maintains their quality over time. Gary Hardin's famous paper on the tragedy of the commons was really misnamed. It's really the tragedy of open access resources. There's no rules, no regulations. Then those resources can be misused. But often common assets can be managed effectively with the right sets of rules and norms and regulations. So one sort of more modern approach to that is this idea of common asset trust. How do we hold these assets in trust, recognizing their value to the community and allowing certain uses, but not uses that will damage the asset itself. Trustees in the same way that a financial manager would manage a financial trust. You can work on the interest, but you can't damage the capitalist. So, now, in terms of what units you express that value in, I think that, as I said, is a variable. Some people get confused or misinterpret the numbers that are expressed in monetary units, and can think that that means that these are intended for exchange in markets that are intended for privatizing these resources. But in fact, that's the opposite of the intention. It's a way of communicating that value to a broader audience. And you could express those values in any sort of common denominator. As I said, it could be land, energy, equity, time units. But those units don't communicate as well with such a broad range as monetary units, so don't get confused. And I should also point out that valuing these ecosystem services is not something that we have a choice to do or to not do, because we're doing it all the time. Whenever we make a decision to cut down the forest in the Amazon, we are implicitly valuing the trees that come off of it at significantly larger than all the other things in the forest could be moving in an intact state. In general, we're giving those implicitly very low value or zero value. So what we really need to do is to make that valuation on society's behalf much more explicit. How we understand what it is that we're giving up if we allow the forest to be cut down. Several questions about that. The next one is for Professor Constanza as well. Bom, mais uma professora não disse, porque se ele precisa sair, então terminamos. Ok. Depois nós vamos todos para a festa do seu neto. Vamos lá, Carvedo. Ok. Para o professor Constanza. The economic incentives, mechanism for... eu vou falar em... eu vou fazer em português, ok? Os incentivos, o mecanismo de incentivos econômicos para a conservação está crescendo rápido em países tropicais, mas encontrando vários bottlenecks, vários gargalos para sua implementação. Qual é a sua opinião sobre o futuro e a efetividade dos incentivos econômicos para a conservação e possíveis soluções para estes bottlenecks, para estes gargalos? Quais são os gaps, os buracos nesse processo? Ok, I think you're referring to the various types of payment for ecosystem services schemes that are out there. And I think part of the problem is that
some of those communities really tried to shoehorn this management of ecosystem services into a market paradigm. And as I said, I think that's the wrong institution to think about it. And the problems then become quite evident. Because in the market paradigm, you're saying some producer of these services or some consumer, they need to negotiate with each other and come to some agreement on exchange price. That just doesn't work for non-rival, non-excludable services like ecosystem services, at least not without a huge amount of transaction costs, you know, trying to establish what is the service and how big is it exactly, and who's producing it and who's consuming it. I mean, it just doesn't work that way. So the most effective systems, I think, it's not that you shouldn't or can't use economic incentives to modify behavior. Probably one of the most effective systems was the one in Costa Rica, the ongoing one in Costa Rica, where there's a quasi-government agency called FIFO. They collect fees from gasoline use, from water use, and then they pay landowners based on a relatively small amount. It's not anywhere near as much as the value of those lands for producing the services, but they pay them enough so that they're making more money by replanting forests and managing the forests than they could make if they were running cattle on the land. And then they pay them enough to change the behavior in the system. And that sort of system, I think, works much more effectively. And this is, I think, similar to the idea of a common asset trust. You have to have a trustee that says, we want to protect the asset. You can use economic incentives. You can arrange for payments to the trust of by anyone who damages those assets. We can arrange for rewards, you know, to individuals who benefit the trust. So one idea we've been working on is extending that to the atmosphere. Think of the atmosphere as a common asset that we as humans, but current and future generations, own collectively. And it gives a sort of overarching institutional structure within which you could think of having carbon taxes or payments. We could also use those payments to go into a global atmospheric trust and then be used to reward those who can enhance the asset. So I think it does require a different approach to how we manage and use the evaluation. Some of the PES systems, I think, are too stuck in the conventional market approach and trying to use that in an inappropriate way. And I think that's where you run into problems. To give money for a robust fund, but they are talking about a revolving fund, a returning fund. This is the example you gave for Costa Rica. Mr. Leonardo DiCaprio has one foundation now, and is using this idea of returning fund. That is, you invested, but you have to get the return. We have some interesting examples here in Brazil. There is a city called Extrema in the frontier of São Paulo State and Minas Gerais State, where they pay the farmers for planting trees, native trees, and they earn more than the removal of revenue. So I think this is an interesting idea because you can use the money to more production and to recover biodiversity, for example. Do you think of this as a tendency? I certainly hope so, and I think the evidence shows that those kinds of arrangements are the ones that actually work, because they can reduce the transaction costs, they can actually get the kind of behavior change that's wanted, but it's not really a market-based approach, even though they're often talked about in those terms. You're not really using a market to allocate resources. You have an agency that has to be usually either a government or quasi-government agency
that have to manage this resource as an asset. There's another interesting legal development that's going on, something called the public trust doctrine, which is in at least English law. There's a very good book by Mary Wood at the University of Oregon called Nature's Trust. The idea behind the public trust doctrine is that governments have the responsibility to protect these common assets for the common good. They can't shirk that responsibility. Da academia, tentar traduzir um pouco desse conhecimento que está sendo gerado dentro da academia e transformar isso para a sociedade em atividades, em coisas práticas. De novo, o professor Francisco deu o exemplo dos cadernos que eles fazem no PEN, né? No PEN, o nome do. Né? Eu achei sensacional, porque isso é uma coisa que faz bastante falta. Né? A gente fica ali dentro dos institutos de pesquisa e fazendo as coisas ali dentro, são coisas super importantes. Não é porque a gente está discutindo a prática do conhecimento científico, vamos dizer assim, que a gente acha que ciência pela ciência não é importante, que a ciência básica não é importante, pelo contrário, ela é essencial para que outras coisas se desenvolvam, inclusive a parte aplicada. Mas a gente precisa começar a mudar um pouco, pelo menos, a visão. Estou no chute. A gente precisa realmente mudar um pouco a nossa visão também, o nosso comportamento, né, como é que a gente enxerga isso. E só para finalizar, dentro da plataforma, o que a gente está buscando, eu não sei se eu deixei isso claro na palestra, se eu não deixei, desculpem, mas o que a gente busca como tarefa principal dentro da plataforma é justamente fazer é pôr em prática essa interface ciência-política. Como é que a gente sai da ciência e transforma esse conhecimento em, no caso que a gente tem falado aqui, em políticas públicas de fato efetivas. Então é essa a transição. E eu acho que o programa Biota Protesta também tem alguns exemplos disso. O professor Francisco deu inúmeros exemplos disso, o professor Tundig também, a gente já falou aqui. Então, acho que as coisas estão sendo feitas, mas acho que a gente ainda precisa mudar um pouco esse nosso olhar em relação a isso. Queria só complementar dizendo que nós temos que observar mais o software da natureza e procurar traduzir esse software da natureza para os outros componentes da sociedade. E na questão de gestão de ecossistemas, nós temos que combinar esse software da natureza com hardware produzido pelos humanos. Acho que isso é fundamental. Tem que combinar. Nós avançamos em tecnologias, mas a natureza tem uma tecnologia que foi desenvolvida há alguns milhões de anos. Portanto, nós temos que entender melhor como é que funciona o software da natureza, traduzir isso para os outros componentes da sociedade. E, ao mesmo tempo, para manejar o sistema, tem que combinar o Nature Software com o Human Hardware, de forma a produzir um sistema equilibrado e que tenha condições de sustentabilidade. Professor Francisco Esteves, vou fazer duas perguntas de uma vez só. Bem rápida. Aqui quem escreveu não deu para entender a letra. Depois tem que me procurar para dizer o que está escrito aqui atrás. Com base na sua longa experiência em relação à educação ambiental nas lagoas costeiras de Jurubatiba, houve uma mudança visível na relação das pessoas com o uso dos ecossistemas. Com o grau de conservação e tipo de manejo? A segunda pergunta: qual a maior dificuldade em aplicar energias alternativas de menor impacto socioambientais, se, como foi dito, 80% da energia do Nordeste pode ser substituída? O que pode ser essa barreira para a população, para a popularização das energias alternativas?
Agradeço as perguntas. A primeira coisa é sobre como a população, a comunidade do entorno das lagoas veio as mesmas do ponto de vista de conservação. O que se nota realmente é que através de um trabalho contínuo do que a gente aqui no Brasil chama de educação ambiental, que pode se chamar também de divulgação científica, popularização da ciência, que os físicos fazem isso desde a década de 40, aqui no em São Carlos, no primeiro centro de divulgação científica, CDCC, um espetáculo, na década de 60 já fazia isso. Nós temos obtido excelentes resultados. Vocês perceberam, nós temos hoje nenhum resíduo de invasão do Parque Xambatiba, que era o temor que a gente tinha. Que é muitos fazendeiros perderam terra, que até hoje o governo pagou suas terras. Por que não pagou? Uma coisa assim, porque eles invadiram há mais de 100 anos, porque o governo brasileiro paga para quem tem um documento chamado centenário. Que a gente paga, que eu soube, que a gente tem que mostrar que aquela terra pertence a alguém desde 100 anos atrás. Só todo mundo invadiu, desde as capitanias hereditárias até hoje. Ninguém tem documento, então quem tem, recebeu. E veja, não houve mesmo esses proprietários que perderam a propriedade da terra, não invadiram. Hoje, o trabalho feito pela população da zona de amortecimento para proteger não só a vegetação, mas espécies animais, que tinha uma caça muito acentuada. Hoje, vocês têm uma ideia, tem um pátio de nossa bela praia que está praticamente dizimado ali pelo brasileiro. Esse pátio é caçado desde que os portugueses chegaram em 1500, já tem um defeito. Ele canta muito bonito. Todo mundo diz que caçou esse pátio. Hoje, dentro do Parque Nacional, já se encontram populações sustentáveis, reproduzindo e, enfim, totalmente garantido. Agora, nós estamos atuando agora várias colegas, já não é mais domínio nosso só, mas já está no âmbito do domínio das escolas, de educação ambiental feita pelos próprios professores que foram alunos nossos lá atrás, que já se faz com outros professores, da matemática, não só de ciência e biologia, mas de matemática, geografia, história, porque o conhecimento que as crianças, adolescentes, jovens têm que ter hoje, é um conhecimento interdisciplinar. Uma lagoa, uma área de floresta, no nosso caso, a Vestinha Lagoa, os mosaicos que a gente tem construído na região norte, que sobrou aí na devastação, eles têm que ser vistos com outro olhar. Não pode ser um olhar só de taxonomista, de coleóptero, de automata. Nós temos que ver integrado. Do contrário, a gente não constitui uma contribuição de formação de políticas públicas e muito menos de ações concretas para conservação. Então, isso é um detalhe. Outra coisa importantíssima, a gente tem que trabalhar com os vereadores. Agora, que começou segunda-feira a campanha, os futuros candidatos têm que descobrir quem tem mais potencial de voto, que vai constituir a Câmara de Paulo dos vossos municípios. Essas pessoas têm que ou ser ouvidas por vocês, estudantes, dentro, professor, e formular compactos. Se você for eleito, você jura com a mãe mortinha, que você vai atuar, gravar, filmar, mas filmou o prefeito, né? Para salvar a Lua Cica, fazer pactos. Isto é fundamental. É o conhecimento científico. Tu diz, falou muito bem, eu nem lembrava disso, ele citou a história, relatou o fato que ele foi com Aziz, Absaba, Sotoso, Aziz, Sotoso, o irmão do Meia Neto e o pastor Tundiz, o governador Franco Motoro. Daí, é claro que até Brotas, que o rafting da Dalva, inúmeras negociações, mas o governador Franco Motoro disse: não, pastor, nós não temos nenhum interesse. Esse argumento é muito bonito, mas a política de Estado não é Brotas. Teria acabado tudo. Mas como foi uma equipe qualificada de cientistas, certamente como Aziz, Tundiz e o professor Paulo André,
com dados e fatos qualificados, o vereador se rende, naturalmente. E daí, uma cadeia de ações desenvolve até chegar ao prefeito de bola. Só pegar o telefone, aqui está falando o campo motor. Prefeito, por favor, é estratégico do nosso Estado, desenvolva, acabou. Só uma ligação. Quantas vezes o presidente vai nesses governadores, quando decide os meios, quando o senhor precisa fazer nada, não custa um centavo. É telefonar e dizer, prefeito, é prioridade para o Estado, para a nação, e o senhor toma iniciativas de preservar a vacina para o pátio, o mato, enfim, é isso que a gente tem que fazer. Essa ligação, academia e tomadores de decisões, que no Brasil são os políticos, se nós não atuarmos nos políticos, como eu falei na nossa apresentação hoje, nós vamos trabalhar e morrer na praia, porque a decisão está nas câmaras, nos parlamentos, etc. Essa conexão, nós temos. Talvez esse, na minha opinião, professor Dalton, seja o principal desafio do século XXI. Aí você vai falar, poxa, mas eu tenho que cuidar religião com o papo. Eu tenho que ser cientista que contribua para a ciência. Eu tenho que dar aula, eu tenho que fazer mais isso. Por isso que tem que trabalhar em grupo. Porque tem sempre um colega que tem uma vocação mais para essa parte, outro que tem mais para aquela parte. E trabalhar. Eu acho, professor Dalton, que né, com essa crise que nós estamos vivendo, que ano que vem vai ser pior, porque o governo já anunciou que nós temos 45% do orçamento das universidades federais. Então, você veja, o orçamento deste ano, que já é deficitário em todas as universidades brasileiras, vai ter um corte de 45%. Então, se prepare, não teremos limpeza, não teremos vigilância e outros serviços do nosso dia a dia. Se prepare. O que que, mas, contudo, eu vejo que toda crise gera também produtos bons. Um deles nós vamos ter que nos unir. Cada vez mais. Com força sobrevivência. É igual as plantas no deserto, na restinga. Elas fazem parcerias simbiosas, dezenas de formas de relações bióticas e sobrevivem. Nós temos a nossa restinga nativa, uma planta na cruz e arena, você conhece? Ela cresce no sol que chega até 72 graus no verão. E não tem nutrientes, não tem água, e ela apresenta, segundo o professor Fábio de Scaiano, uma das maiores taxas de fotossíntese medidas no planeta. Por quê? Ela faz parceria com várias humanidades, resumindo, cooperação. Quem quis competir tinha que estar no século XX, que é o século da competição. Século XXI, eu estou convicto de que vai ser o século da cooperação. Quem não quis cooperar está caminhando para sua extinção. Porque não tem recurso para todo mundo. Nós temos que nos unir, cooperar, compartilhar equipamento, gasolina, transporte, recursos materiais e, sobretudo, ideias. Colega do Nordeste, qual a maior dificuldade em explicar a energia alternativa? Isso aí é político, gente. Todo mundo sabe. Não foi prioridade do governo brasileiro. Em várias questões, é priorizar a energia eólica, energia solar, na projeto do Nordeste, a Paraíba. Lembra que eu disse que foi criado atrás pelo aquele dia, presidente do PT, aquele paraibano, um centro de energia solar, na Paraíba, com excelência. O Brasil domina, a nossa universidade brasileira tem um centro de energia solar brilhante, que tem um monte lá, se mantém na universidade, tem energia solar. Porque nós dominamos a todo circuito da energia solar. Mas, mais uma vez, se a política não for devidamente trabalhada na ponta da linha, os tomadores de decisões vão estabelecer no país, é uma política de Estado da energia solar. Então vamos subsidiar, como o governo subsidiou, reduzir impostos dos fabricantes de automóveis, lembra que está tratando agora, no parlamento, reduzir os impostos, isentou de imposto com a política de governo, aumentar a quantidade de carros nos carros. Na rua. E não foi político no momento fomentar a energia solar. Nós podemos hoje tomar banho no Brasil com movida a energia solar e muitas outras coisas. Energia eólica, por exemplo, Macaé. Macaé venta de noite. Todo mundo, todos os colegas ali, a Macaé poderia ser mantida toda com energia para energia eólica. Mas não é prioridade do nosso governo. Nós não conseguimos fazer com que o governo desenvolva políticas públicas que fomente
energia eólica e energia solar, alternativas ao petróleo. Mas isso vai acontecer em questão de tempo. Vou voltar para o professor Constança. Robert Constança aqui, por favor. Então, eu vou já fazer uma pergunta para o senhor também, professor Luizinho. Em 1976, o senhor agregou professores, ele era no fim, adolescente. Não, não foi o Odete dessa vez. Foi a Silvia Corta, do lado do Odete. Em 1976, o senhor agregou professores e com pioneirismo criou o primeiro programa de pós-graduação em ecologia. Gostaria de saber se, na sua opinião, tiveram os avanços considerados nos estudos do ecossistema no Brasil nesses 40 anos, ou poderíamos ter avançado mais? Não, eu acho que o curso cumpriu seus objetivos. Em 1976, quando nós fundamos o curso, que chamava, o que se chama até hoje, Ecologia e Recursos Naturais, a ideia naquela época era o seguinte: não tinha curso de pós-graduação em Ecologia no Brasil. Esse foi o primeiro curso de pós-graduação em Ecologia no Brasil. Nós centramos muito do trabalho na bacia da Cobroa, que eu mostrei aqui, nessa bacia do Itaquiri Lobo, porque fazia parte da nossa ideia de que tivéssemos um curso voltado para uma avaliação do ecossistema. O curso não era um curso disciplinar, mas era um curso voltado para o desenvolvimento de formação de recursos humanos e estudos de ecossistemas terrestres, aquáticos e etc. Eu acho que o curso cumpriu essa mandato porque, veja, dos 35 cursos de pós-graduação que tem hoje no Brasil em ecologia, mais da metade dos coordenadores saíram daqui, foram doutores produzidos aqui. Esse curso produziu mais de 1.000 doutores e mais de 500 mestres. Portanto, eu acho que cumpriu. Houve um aumento não só da produção científica e da formação de recursos humanos, mas o curso teve uma expansão muito grande. Por exemplo, daqui saiu hoje o Agostinho, que foi para Maringá e fez um curso semelhante. Hoje tem uma enorme infraestrutura em Maringá e um projeto de pesquisa que é fundamentado no Rio Paraná e nas áreas alagadas do Rio Paraná. E, portanto, cumpriu sim a missão. Eu acho que o curso cumpriu a sua finalidade. Hoje nós temos alunos espalhados pela América do Sul, pela América Central, Moçambique, Angola, enfim. O curso cumpriu sim a sua missão e seguramente foi um estímulo que foi necessário para produzir, por exemplo, um programa que o Chico Esteves tem lá em Macaé, que não saiu desse curso, porque o Chico veio, quando eu contratei o Chico, ele já era doutor na Alemanha, e fez lá na Alemanha, mas, por outro lado, estimulado pela ideia inicial, ele foi para Macaé e desenvolveu um enorme projeto, que eu conheço muito bem, que vamos fazer pela Academia Brasileira de Ciências agora, no ano que vem, um seminário internacional para justamente divulgar o trabalho e discutir o que se tem feito nessa região. Então, eu queria dizer que está muito bem. Isso se deve, evidentemente, a um grupo de professores que trabalhou durante todos esses anos, que se dedicou à orientação, a produzir ciência, a desenvolver trabalhos, a mudar, inclusive, conceitos de ecologia no Brasil. Porque a ecologia no Brasil começou com a zoologia botânica. Quando nós começamos o curso aqui, não tinha uma visão ecológica, era uma visão que veio da botânica e da zoologia. A nossa ideia foi instituir um projeto que fosse ecologia, que tivesse uma visão ecológica e sistêmica, que permitisse, então, mudar o eixo de desenvolvimento da ecologia no Brasil. Nessa missão, a ideia do curso, a missão do curso, o que é? Conhecer melhor os ecossistemas do Brasil, do ponto de vista de ecossistema, e não só de zoologia, botânica, que era importante também, claro, mas tirar um pouco essa visão básica de botânica, zoologia,
até certo ponto, o trabalho de parasitologia também tinha conexões com a ecologia de águas, por exemplo, a questão das doenças, etc. Então, a nossa ideia foi dar um impulso nessa visão sistêmica da ecologia e produzir conhecimento. Acho que isso que nós fizemos foi feito muito bem, os professores fizeram, os participantes do programa, ao longo de décadas, alunos e etc. Isso me dá uma enorme satisfação, eu estou plenamente satisfeito com esse desenvolvimento do curso, eu ainda oriento no curso, né? Eu, há pouco tempo, a Natália Perioto defendeu o doutorado no serviço do ecossistema e exergia no Globo. Tem mais um mestrando que deve estar aqui, porque eu quis que ele viesse, o João Vitor. Cadê o João Vitor? Onde está o João Vitor? Cadê? Está lá, está lá. Ótimo, eu queria que ele viesse e estivesse aqui, né? Então está aí. Então é o meu mestrando que está aí. Está bem? Tá bom, tá bom. Tá bem, então muito obrigado. I have to go, I'm sorry, eu tenho que ir e tal, porque... Sim. Então, só uma lembrança interessante, sim, porque eu fiz palavras para o senhor Tundizo, que eu Tundizo, eu me lembro muito bem na década de 70, quando eu tinha, quando essa primeira palestra do Tundizo, eu assisti em 72 na reunião da SPBC no Rio de Janeiro, eu fiquei encantado quando ele mostrou uma transparência do modelo Broa, as caixinhas, né, interligadas, eu achei aquilo fantástico. Primeira vez no Brasil se tinha um modelo de ecossistema realmente planejado e com metas a serem atingidas em escala temporal. Aqui me fascinou mais ainda. Então, o que eu vejo é que aquele projeto foi seguido e o professor Turquiz foi contratando, teve a felicidade de contratar pessoas para desenvolver pesquisas que preenchessem as caixinhas com informações, e o modelo cresceu e transformou a ecologia no Brasil. Ele falou, o Brasil todo hoje tem pessoas oriundas desse modelo. Esse modelo foi um germe que gerou inúmeras sementes altamente com DNA muito bom, altamente qualitativo, que mudou a ecologia brasileira. E o que acontece? Hoje, nós chegamos ao ponto de que nós precisamos agora repensar novos modelos. A ciência passa por ondas. Essa nossa onda, ela está precisando ser repensada. Aí, com o tempo, depois da década de 90, 2000, vem a fragmentação aqui no Brasil, acelerada. Aí surgiram as ideias, o que é um curso de pós-graduação interdisciplinar. Fragmentou o ecossistema ao máximo. Não fragmentou mais porque o órgão de controle acaba, os nossos colegas vão falar, impediram, evitaram essa fragmentação. Só que, se fizermos uma análise, como tem feito o colégio, professor Estuardo, até já, nós temos um grupo de velhos, que todos, seguindo os pensamentos do mês de junho, para discutir o futuro da ciência na UFRJ, a gente conclui que essa fragmentação não promoveu o desenvolvimento esperado. Por quê? Porque as demandas que a sociedade brasileira espera da academia, elas são iminentemente interdisciplinar. O professor Tundizo, mais uma vez citando dele, falou da autorização. Como nós podemos estudar a autorização só estando posto, ou só estando sendo físicos, ou só estando clorofila, ou só... A autorização é a síntese de todo o metabolismo do ecossistema. Envolve o sedimento, e o problema da eutrofização não está dentro da água, está na bacia e drenagem. Está no componente social e econômico. A eutrofização é apenas um sintoma da degradação da paisagem. É o reflexo, é o indicador. Quando um peixe morre dentro de uma represa, dentro de uma lagoa, dentro de uma piscina aquática, fruto da eutrofização é que é um sistema da integração, que é o último elo da cadeia a morrer. É o peixe que não conseguiu respirar, não tem onde fugir, porque toda a cadeia para baixo, os níveis tróficos inferiores, já foram destruídos. Se for organismos microscópicos,
insetos, cabossos, tempos, já foram disseminados. Então, vejam, a eutrofização é um exemplo eminentemente intermúltiplo, transdisciplinar, que não é só a tarefa do quinta, quarta, do psicologista, do macrofiteiro, do macrofiteiro, mas sim, de um conjunto de pessoas de diferentes olhares, mas com uma meta, com foco, cada um contribuindo sua parte para entender um objeto tão complexo quanto é o ser aquático. Do contrário, já que você é botânico, trabalhando com água aquática. Ou você vai ser botânico, trabalhando com uma cobra. Você vai ser químico, trabalhando com espécies de fósforo, amônio, nitrato, e não vai ter o visão do todo que a sociedade quer. É o que tu disse, falou. Resolva o problema do Broa. Encerrar dizendo uma frase que foi dita por um repórter da United Press, recentemente perguntar para ele o que ele achava do Brasil. Olha, o Brasil é assim, enlouquecedor, um pouco perigoso e às vezes divertido. We had a lot of fun with these courses here and this activity here. I'm glad that the course came to this finalization of this international symposium. Thank you very much for the invitation. Thank you. It was a pleasure to know personally Dr. Costanza and you, and you also, and with you, Francisco. Thank you. Questions. No, don't worry, there are two more questions for all of you. Acostumadas a essa nova economia
e estes conceitos de objetivos, mas eles estão acostumados com a economia clássica, com o pricing, com o preço, com colocar valor econômico, com o mercado. Como nós podemos comunicar corretamente com o público e especialmente com os tomadores de decisão, os policy makers, para evitar esses mal entendidos? A pessoa acredita, todos nós acreditamos, que a grande transição é o melhor cenário. Mas nós temos algum exemplo de onde essa transição está acontecendo? É possível apresentar algumas características desse Great Transition? Regarding the question about the Great Transition, there was this great article in The Guardian about 3 years ago now, and the author of it went through and basically put together a vision. It was basically a vision of the Great Transition. He said, things like, imagine where, prices have the full value in them. Imagine where a country's president made an average amount of his general population. Imagine a world, and he kept going and going. And so you got to the end of the piece, and you're like, well, that's fantasy. That could never happen. The interesting thing is then that was half the article. The other half of the article went and said, well, this example is happening here. And this thing is happening here. And this thing is happening here. And basically every little detail that he mentioned in this, what was the great, claiming the great transition basically, was happening somewhere in the world. They just weren't happening in the same place. And so there are those proofs of concept of this is possible. All the things we talked about and all the pieces that you need to put together to create this world are out there, are being done somewhere. What isn't there is policymakers saying, we want to actually do this. And so with a lot of the scenario planning that we've done, the population do want this. The problem is, especially in the US, but other countries as well, is the people that make the decisions and make the policies usually are the ones that have the most money, are the ones that make the most money based on those decisions. And so right now, especially in the US, money controls politics. It's not a democracy, it's a plutocracy. It's the corporations that run the country. And that's one of the problems. So it's not the best sort of intentions for what the population wants, it's what for those higher ups want. The other thing I wanted to mention in terms of communication is, so we've both mentioned this publication called Solutions, and I think that's a very critical way of looking at it, because one of the major problems with academics communicate is that it's always about the problem. We beat the problem to death. We say it in a new way and call it a solution. That's not a solution. And so when we talk to business people or policymakers, telling them, climate change is a problem. And they may believe you and say, yeah, but now what? And that's, I think, one of the biggest problems that the environmental movement has had over the last 30, 40 years. We always talk about what's negative, what's being done wrong, what's not being done right. Very, very seldom do we go and say, yes, we understand the problem, but here are potential solutions. Here are things you can do. I know my students, so I teach an ecological economics course, and I make the students, for the final paper, write a paper that's 50% about the problem, and 50% about a solution. And they come to me and say, this is the hardest paper I've ever read. It's like 2,000 words. It's not a long paper. I can write about whatever you want. So it seems like the easiest paper in the world to write, and they cannot write it because they've never learned how to think about a solution.
I get students writing about climate change from a different perspective, going, well, that's a solution. No, it's not. So there's a very clear idea of what a solution is and what it's not. And we, as a society, aren't taught that. We, as academics, aren't taught that. And I think that's one of the biggest communication problems we have. So. Maybe to pick up on that, there was a lot of talk about the need for more transdisciplinary kind of approaches. And I think, in fact, the problems that we're facing today require that kind of transdisciplinary approach, but academia does not reward or sort of allow that, that sort of engagement. But there are some developments in the right direction, and what we've found is that one focuses on solving problems and brings together the stakeholders and the expertise that are necessary to solve those problems. We can overcome those disciplinary barriers and get people to contribute in a much more creative way. The National Center for Ecological Analysis and Synthesis, that was set up back in the late 90s, was an explicit attempt to do that. It's been extremely successful at sort of changing the way we deal with science in particular, particularly ecology. There's a new center in Annapolis that's extending that more broadly to include socio-ecological systems. But that approach to doing science, so it needs to be a better balance between analysis, sort of understanding the system, how it works, and synthesis, you know, figuring out how the pieces fit together and what we can do with that knowledge. I think that balance needs to be better addressed and more. Or at least an equal amount of attention to synthesis as we do to analysis. And I think it's possible to do that. I think it is happening in various ways. I'm not sure if it's happening here in Brazil, but it should. Was that answering most of the questions that we had here? Let's see. Some of the other ones I think we already touched on. About evaluation and what that means. People get confused if you state those values in monetary units, but don't understand that we're not talking about market value, we're talking about non-market values. So there's that danger, but on the other hand, it also communicates, I think, very well relative to other units. I mean, ultimately, what you'd like is to express these values in units of sustainable human well-being. Whoever that is. And I think we need to work more towards trying to measure that sort of thing. But in the meantime, I think that monetary units communicate to at least a certain audience that would never have gotten the message, I think, otherwise. We tried stating these in energy units or land units, and it communicates with some people. And I'd also like to make a plea for pluralism in this regard. There is no one right way to do this. I think we should think about a multiplicity of different approaches that are all sort of headed in a similar direction, all to contribute to the parts of the problem. But don't get too hung up on thinking that you have the only way, the right way to solve the problem. Pergunta é a respeito dos métodos, né, que a gente abordou no está trabalhando na plataforma brasileira, que parece que é extremamente focado em serviços ecossistêmicos, né? Por exemplo, as unidades do levantamento dos diagnósticos incluem apenas bem-estar humano e qualidade de vida. Na verdade, não. Na verdade, foi... Não inclui só isso, mas o que a gente tentou fazer é uma inversão do que é feito na plataforma intergovernamental, que começa dos sistemas naturais, né, dos biomas, e aí parte depois para o bem-estar humano. O que a gente tentou, o que a gente está tentando fazer, na verdade, isso ainda está. A gente está iniciando os levantamentos, a gente não sabe se vai dar certo ainda, a gente está começando agora. Mas a nossa proposta é inverter, porque a gente chega num consenso, enquanto grupo,
foi o seguinte, bom, qual que é o objetivo, qual vai ser o objetivo desse documento que a gente está preparando? Desse documento que a gente está preparando buscando um diálogo mesmo com as diferentes partes interessadas. Porque, primeiro, ele não pretende ser um documento acadêmico, e nem só, e nem da academia. Ele é um documento da sociedade. Então, se ele é um documento da sociedade, a gente precisa ouvir todas as partes, né? Não focar só numa parte, a gente precisa ouvir todas elas, e aí tentar disso tudo tirar o que vai ser o documento. E para que é esse documento? A gente quer que ele seja mais um documento sobre biodiversidade e serviços ecossistêmicos? Porque isso não é importante? Não, a gente acha que é importante. Acontece que enquanto grupo, enquanto proposta da plataforma, o que a gente quer é justamente que ele seja um documento que seja útil, que seja uma ferramenta para os tomadores de decisão, uma ferramenta de apoio. Como eu falei, não é um documento prescritivo, ou seja, ele não vai dizer a receita, dizer faça isso, não faça aquilo. Ele vai fazer recomendações baseadas na literatura científica e na literatura que a gente está chamando de literatura cinza. Mas qual é o objetivo desse documento? Para que a gente está fazendo esse esforço utilizando dinheiro público, dinheiro de toda a sociedade, de todos nós, para fazer esse documento? A gente está querendo que esse documento de fato seja um instrumento. Se para ele cumprir essa função de instrumento para políticas públicas nessa área de biodiversidade e serviços ecossistêmicos, o grupo entendeu que ele precisa começar a abordagem pelas grandes categorias de bem-estar humano. Mas é um ponto de vista do grupo e é uma tentativa, a gente vai ver como é que isso se desenvolve, mas é uma tentativa de inovação. Ao invés de a gente fazer um documento falando exclusivamente de biodiversidade e serviço, como é que as coisas estão ligadas, e depois lá no final falar como é que isso é importante para o ser humano, a gente está tentando mudar a forma de visão. É exatamente o que a gente está tentando fazer, é colocar em prática o que a gente está discutindo aqui ao longo do dia, é mudar o ponto de vista, a maneira de olhar, ao invés de ficar justamente até complementando e reforçando o que a Aida falou, com relação a gente propor soluções e a gente não só ficar enxergando o problema. O problema existe, todo mundo já conhece, já sabe que ele está ali. Como que a gente vai fazer para mudar isso? O que a gente vai fazer? Como que a gente vai fazer isso? Então, por isso que os documentos produzidos pela plataforma brasileira vão ser a priori porque a gente já tem menos de um ano de plataforma, vamos ver se a gente vai conseguir. Mas a priori, mudando já esse ponto de vista e partindo do bem-estar humano. E aí, complementando a pergunta aqui, colocar, então quer dizer que a biodiversidade não tem um valor intrínseco? Não, não é isso que a gente está querendo fazer na plataforma. Na verdade, a gente sabe, até por exemplo, a gente está falando aqui de uma porção de coisas que tem como valorar, que tem maneiras que já foram desenvolvidas disso. Mas e o valor cultural? Isso é um valor intrínseco. E o valor cultural? Como é que a gente... Ah, mas o valor cultural não faz diferença. A gente tem diversos elementos da biodiversidade presentes em várias culturas, não é só aqui no Brasil. Várias culturas, por exemplo, a flor de lótus é muito importante na cultura hindu, certo? É um elemento da biodiversidade. A bandeira da África do Sul tem várias cores, verde, vermelho, amarelo, simbolizando o sol, natureza, também, né, enfim, da patagem e tal, mas enfim. Você tem vários elementos da biodiversidade presente na cultura. Como é que você valora isso? Então, são coisas, né, que têm o seu valor intrínseco. Então, sim, a gente acha que a biodiversidade tem também. O que a gente está tentando fazer é mudar um pouco a forma de ver para a gente conseguir alcançar um objetivo comum. Tá? Se você responder a pergunta, não. Tem algumas perguntas aqui que eu acho que já foram respondidas. Então, por exemplo, como os serviços ambientais são avaliados e definidos? Eles já falaram ao longo da apresentação deles, né, como isso é feito, e também tem um livro ali, caso vocês queiram, também podem perguntar para eles, mas eles apresentaram na palestra hoje como são avaliados, tá? Mais de uma vez. Uma outra questão, né, As nações potenciais no cenário atual nunca conciliaram desenvolvimento e conservação. Como nações emergentes, exemplo do Brasil, podem conciliar desenvolvimento e conservação se o modelo econômico prevalece o mesmo? Este fato não seria uma barreira ao crescimento econômico? Então,
não somente demos, eu acredito, não sei que os membros da banca concordem, mas nós já tivemos aqui essa resposta, dando exemplos, né, inclusive exemplos de Macaé, né, outros exemplos, né, sobre isso. Então, eu acho que depois, se alguém quiser continuar com essa pergunta, eu acho que pode procurar os pesquisadores aqui pessoalmente, se não sentiu a pergunta foi respondida, tá? Uma outra pergunta é que qual o principal papel dos serviços ecossistêmicos no antropoceno, sabendo quão importante estes serão para a manutenção da espécie humana? Como convencer os tomadores de decisão e a sociedade? Então, eu também acredito que nós já ouvimos eles falando sobre isso nas várias falas aqui mesmo durante a mesa, sobre formas de como nós podemos atuar para convencer as pessoas de que conservar é preciso. Viajar é preciso também, como dizia Camões. Há aqui um programa que paga para pequenos produtores conservarem áreas de nascentes, o que garante a produção e abastecimento de água. No entanto, não há pagamento por serviços ecossistêmicos na Amazônia. Qual a importância do pagamento por serviços ecossistêmicos na Amazônia? E se esse tipo de programa abriria as portas para a privatização desses serviços? E quais os impactos de uma possível privatização? Então, eu não sei se vocês querem responder. Eu colocaria também uma outra questão, talvez a gente possa deixar essa questão até para o final do último dia, que é a questão que nós temos no estado de São Paulo. Para quem não mora aqui no estado de São Paulo, talvez não saiba que o pessoal da capital, da região da capital, passou sede, deixou de tomar banho, né, por conta de falta d'água, porque as nascentes, né, acabaram secando. Então, nós estamos passando por uma crise de água muito séria na região da capital. E, no entanto, recentemente, as nossas reservas estaduais, os nossos parques estaduais foram privatizados, eles acabaram de ser privatizados. Então, parece um contrassenso. Talvez a gente possa deixar essa discussão, que eu acho que é uma discussão... Oi? Eles foram cedidos para empresas. 25 unidades de conservação. Então, eu acho que essa questão é uma questão que nós podemos deixar para o último dia, porque ela vai pegar fogo. Hoje a gente não tem ninguém da Secretaria de Meio Ambiente aqui. É importante que tenha alguém da Secretaria de Meio Ambiente para a gente não falar mal pelas costas. Aí, duas perguntas para o professor Francisco Esteves para terminar, tá? Então, vamos lá, professor Francisco Esteves, as últimas. Essa daqui guarda. Essa daqui nós vamos deixar separada, porque essa daqui fica para o último dia da privatização. Pergunta para o professor Francisco Esteves, duas. Como a possível privatização da Petrobras pode influenciar nas questões ambientais locais em Macaé? Essas são questões políticas, na realidade, né? A crise econômica e política do Brasil, que o Brasil tem vivenciado nos últimos anos, tem afetado enormemente a ciência brasileira, com corte de recursos, financiamentos e bolsas. Um dos maiores problemas que tenho notado é que tem causado grande preocupação é a absorção dos recém-doutores no mercado e pelo meio acadêmico. Em tempos de vacas magras e graves restrições orçamentárias, você acha que a não absorção dos doutores pelo mercado meio acadêmico é um problema dos próprios doutores por falta de atitude ou é um problema de responsabilidade do governo? Qual a saída que o senhor espera para que haja uma maior absorção de mestres e doutores pelo mercado e meia cadeia? Eu não sei se ele opera milagres ainda. Bom, obrigado pelas questões, são extremamente complexas. Passa mais uma vez para a questão política. E, primeiro, a privatização da Petrobras, que é um problema extremamente polêmico. Lá em Macaé, não precisa nem privatizar para saber o que está acontecendo. É que o barril de petróleo, cerca de um ano atrás, um pouco mais, nós estávamos com $150 o barril, e os royalties são proporcionais ao preço do barril de petróleo. Então, quanto mais o barril de petróleo se eleva, mais o município recebe os royalties. Hoje o barril está volta de 42
dólares, 50 dólares no máximo. Mas então, o cofre, né, do município reduziu. Qual é a consequência disso? O desemprego e a evasão do município. O município hoje tem uma taxa de redução de toda a região, de cerca de 7%, a população reduz, que a migração que era enorme não existe mais. Para quem tem, consegue manter emprego, a qualidade de vida melhora. Pressão sobre os hospitais diminuiu, sobre as escolas. Macaé, este ano, o que aconteceu com as escolas? Este ano, nós tivemos que criar, nós, o município, 7 mil novas vagas para crianças. Mas se houve uma evasão tão grande de famílias de Macaé, como é? O que aconteceu? É que a renda familiar caiu, as famílias tiveram seus filhos da escola particular para a escola pública. E houve uma necessidade de se criar centenas e centenas de novas salas de aula. Mas criar uma sala de aula não é só prédio físico, tem toda a parte pedagógica, alimentar, refeitório, etc. Então estabelecemos uma outra crise, a crise no ensino fundamental, que nós sabemos, todos nós brasileiros, que já é problemático, no nosso caso lá piorou. Mas em compensação, para o trânsito, a movimentação de pedestres na rua, tudo melhorou, porque a população caiu. Sempre lembrando que para nós, então, pesquisadores, o maior problema da Petrobras se refere ao desaparecimento daqueles recursos previstos por lei dos fundos setoriais. Você lembra dele? O CTPEP, que a Petrobras, por lei, era obrigada a depositar em determinado local, CTQ, por exemplo, você na sua pesquisa, uma certa, um certo percentual dos rendimentos. E esse dinheiro, no segundo governo do presidente Dilma, de Santa Catarina, ex-presidente Plaza, ela tirou os fundos de CTI, do CTP, todos esses recursos para outras finalidades. E isso foi fundamental na destruição de grande número de programas ambientais e de várias áreas de saber no Brasil. Uma área difícil que destruiu a parte atômica toda, a parte de leite, do leite correto, e principalmente uma batalha fechada. Essa é uma coisa. Outra pergunta, que para mim é tão repetida, o desaparecimento, entre aspas, que é a realocação desse recurso, que movimentava o CPQ vivia os fundos setoriais. O alvo de pesquisa Petrobras, que é o centro de pesquisa da UFRJ, tem mais de 60 profissionais que só gerenciavam os fundos setoriais. Analisavam os projetos, mandavam para a Agência Nacional Petrobras, trabalhavam profissional, e outros profissionais não têm nada para fazer, de muito de fora. Inclusive, lá tem vários ex-orientados, tem cinco, tem vários ex-doutores da UFRJ, são todas pessoas altamente qualificadas, vários poderiam estar na academia. Agora vamos para o outro lado. Eu acho que a crise na absorção da mão de obra qualificada, mestres, doutores, nós, quem se doutorou recentemente, estava, entre aspas, acostumado, talvez um pouco mais, no governo Lula, durante o primeiro e segundo, onde nós tínhamos muitas vagas, vocês viram? Muitos concursos, né? Nunca na história do Brasil tivemos tantos concursos no mesmo tempo. Mas quem viveu a era que é Fernando Henrique, que nós estamos retomando agora, nós não tínhamos concurso. Na UFRJ nós tínhamos 4.000 ex-professores, o Fernando Henrique, quando começou, ele acabou com 1.400 professores. Nós retomamos agora o patamar 5.800 docentes no governo Lula e Dilma. Então, o que eu quero dizer para vocês é que o remédio contra a ausência de concurso é a qualificação melhor ainda. Porque o que vai haver é que vão ter menos vagas, mas...